Na segunda-feira, nós trouxemos aqui no BG a denúncia da família de Maiara Nascimento, de 25 anos, que morreu na maternidade Nossa Senhora de Fátima no dia 21 deste mês, depois de um parto cesáreo. A família acusa o hospital de negligência médica. Depois dessa denúncia, outros casos começaram a chegar aqui na nossa produção e ontem o Neto Mota foi ouvir parentes de uma gestante que está entre a vida e a morte com a infecção generalizada após um parto cesáreo também realizado na maternidade Nossa Senhora de Fátima. Vamos acompanhar a história dela, esse incrível relato a partir de agora na tela do BG. No dia 10 de outubro deste ano, uma jovem chamada Fernanda Calheiros, que tem 27 anos, saiu do município de Novo Lim, no interior de Alagoas, para realizar o parto do segundo filho aqui na capital, na maternidade Nossa Senhora de Fátima. Dois dias depois, ela retornou ao interior e o bebê teve que ficar aqui em Maceió. Ele foi transferido da maternidade para o Hospital Veredas. Lá em Novo Lino, começaram algumas complicações em relação à saúde dela. O Felipe Calheiros, que é primo da jovem, está aqui do meu lado. Felipe, o que foi que começou a acontecer? Bom, após a alta que ela teve, né, ela chegou em Novo Lino e começou a sentir dores. Dores essas que não passavam, né? Ela foi pro posto de saúde mais próximo da cidade e encaminharam ela para Joaquim Gomes, que é um hospital próximo a Novo Lino. Em Joaquim Gomes, o médico passou o remédio, disse, toma o remédio que a médica passou, deve ser gases e tal. Aí retornou para casa. Porém, as dores não passaram e ela retornou para Joaquim Gomes, o hospital. Quando o médico tocou nela, tocou no, na barriga dela, no útero, ele ficou desesperado e disse, encaminha logo ela para o Hospital Regional da Mata, que ela está necessitando de uma cirurgia urgente no útero. Não pode aguardar nem um minuto a mais. Aí começou a colocar medicamento nela e ela foi para o Regional da Mata. No dia 18, quando ela deu entrada na emergência do Hospital Regional da Mata, foi feita uma retirada de útero às pressas, porque devido ao relato do médico, estava bastante infeccionado e estava com muita necrose, ela estava com sangramento, e isso devido tudo à cesariana, que nas palavras do médico que acompanhou ela durante a cirurgia, falou que foi uma cesariana desastrosa. E está sendo bem complicado, né? Porque, de acordo com o médico, ela está passando por um estado bem grave, muito grave mesmo, com risco de morte, porque ela está com sepse, uma infecção generalizada que foi decorrente dessa cesariana. E vocês conseguiram um prontuário de alguns atendimentos? Sim, sim. A gente pegou o relatório médico do hospital, onde ele relata todas as informações que ele me passou, ele relata nesse relatório médico. E a gente tentou conseguir um prontuário da maternidade, só que eles me deram o prazo de 15 dias para poder entregar esse prontuário. Vocês registraram um boletim de ocorrência? A gente, após tentar pegar o prontuário, a gente registrou um boletim de ocorrência e acionamos a nossa advogada para entrar com ação contra a maternidade para ela se responsabilizar pelo erro que foi causado. Porque um erro simples que custa a vida de duas pessoas, né? Que é do meu primo, Natanael, e da minha prima, Fernanda, que são os dois internados na UTI. E ela já tem um filho de 7 anos também, né? Tem um filho, Davi, de 8 anos. E é bem triste, porque a gestação dela foi bem saudável. A gente tem todos os exames, ultrassons. Ela estava bem feliz que ia ter o neném. Inclusive, quando ela teve a alta, ficou super feliz, porque falou que o menino era lindo e tal. E depois que ela teve a alta, ela nem conseguiu ver o neném mais, porque ela foi internada na UTI também. E o estado dela está sendo bem péssimo mesmo. O que chama a atenção é que depois do primeiro caso, onde infelizmente a gestante veio a falecer, caso lá também da maternidade Nossa Senhora de Fátima, outros relatos e denúncias chegaram inclusive no WhatsApp do jornalismo da TV Pajuçara, assim como o caso da família do Felipe. Nós prontamente entramos em contato com a Secretaria de Saúde de Alagoas para tentar saber o que é que está acontecendo, se a maternidade está de repente investigando essas supostas denúncias. E nós recebemos uma nota da CESAL. A nota diz o seguinte: a Secretaria de Estado da Saúde informa que já determinou a abertura de uma sindicância administrativa para apuração dos fatos alegados pelos familiares
das usuárias atendidas na maternidade Nossa Senhora de Fátima. A gente fica então também aguardando o posicionamento e talvez uma entrevista de repente de algum coordenador ou representante da maternidade para a gente saber o que é que está acontecendo. Aqui do bairro do Clima Bom, Neto Mota.